Salve, salve família, tudo bom com vocês? Pra quem não sabe, meu nome é Thiago. E quem é inscrito novo aqui no canal, seja bem-vindo. E sem mais delongas, já vai deixando o like aí. Se inscreva no canal e ative o sininho. E pra quem chegou agora, galera, hoje é um vídeo polêmico. Pra quem não sabe, lá no Instagram eu fiz uma caixinha de perguntas falando: só coloquem as polêmicas, as bombas. Então hoje eu irei responder pra vocês. Quem tá comigo aqui é a produção, bom, salve a produção. Salve! Salve, então bora começar? Tem uma separada aí? Tem. E tem umas muito, muito, muito bravas. Polêmica que eu gosto. Vamos ver? Eita! Eita! Da Evelyn Santos. Você está apaixonado? Ui! Direto esse daí, viu? Então vamos para outras, depois você volta para essa, tá bom? Beleza. Então vamos. Mas tem muita aqui. Então acho que até o final, porque algumas perguntas você tá acabando deixando, né, pra mim. Oh, vamos para outra. Você gosta... Gosta? Você gosta... Deixa eu ver aqui pra ver se tem bastante... Porque dá pra responder todas por uma só, né? Deixa eu ver. Calma aí. Já começamos esquentando já. Musiquinha de... drama. Ó, vamos pra um assim, enquanto eu acho mais aqui pra selecionar, tá bom? Beleza. A Bianca de Oliveira perguntou se você assiste o BBB. Então, o BBB 21 eu assisti. Quem sabe da Juliette, Carol Conká. Tava tendo uma polêmica também, porque eu amo polêmica. Aí eu falei, ah, vamos assistir, tanto que minha mãe também assistiu comigo. Já esse de 2022 eu não assisti, galera. Eu e minha mãe só acompanha pela Choquei mesmo, mas de assistir, assisti não. Então, Gabriele Freitas perguntou, você gosta de alguém da Maia Mansão? Hoje o povo tá direto, viu? Tá, todas as perguntas são muito diretas, então eu vou logo direto. Sim, eu gosto das pessoas da Maia Mansão, são as pessoas maravilhosas e eu gosto de todo mundo. Isso aí, escapou bem do perigo. Deixa eu brincar aqui, porque a gente depois coloca ela. Peraí só um minutinho. Vamos ver, Thiago. Mais uma pergunta bombástica. Ui! Para... eu gosto. Para você. Thiago. Oi, eu mesmo. Rolou beijo no reality? A Laila Kawane tá perguntando. Pode revelar isso ou a gente vai precisar assistir o reality pra... vão ter que assistir. Vou dar spoiler que rolou, mas não vou falar quem. Mas rolou, então vamos... mas soltou um spoiler já, cara. Depois eu quero saber. Você precisa ver no meu canal, né? Só no seu canal mesmo, spoiler desse jeito, hein? Deixa eu ver. É verdade que você já foi talarico e teve outra pessoa que tinha colocado assim. Se você já tinha talaricado seu melhor amigo. Mas essa daqui foi a Web Lia que perguntou. Não. Não? Nunca falaram que ninguém, nem amigo. Nem amigo, nem desamigo, nem conhecido. Mas talaricar é quando é amigo, não é? É, né? Mas sei lá. Talaricar. Só tentando assim encaixar aí. É, não, não. Nunca. Então vamos lá. Oi! Não fala com ele, com ela. A Zara dando show de novo. Deixa eu ver. Manda a bala aí. A Maia Almeida perguntou: tu gosta da Milena Maia? Então, galera, se eu me recuso, muito obrigado por quem participou do vídeo. Não, brincadeira, brincadeira, vou responder assim. Sim, galera, eu gosto muito dela, ela é uma pessoa, tipo, muito especial pra mim, eu amo ela de coração mesmo.
consegui lá me tratar super bem, a Manu, ela. E é uma pessoa que acho que foi muito importante pra minha vida. Gosto sim muito da Milena. Bora pra próxima. Que lindo! Que lindo! Vamos lá. Tem bastante. Nossa, tem muito você gosta da Milena. A gente já respondeu por umas 30, né? Nossa, aham, muito, não tem noção. A Goiacélia, acho que é isso, Goiacélia. Perguntou. Mais uma polêmica. Ui! Tá dormindo aqui, Thiago. Você... A SC Bia perguntou: você namora gato? Não, galera, só porque eu tô na pista ainda. Brincadeira. Você deixa mais? Eu sou produção. Bom, deixa produção. Pra ver pra sua mãe. Tô na pista, galera, pra quem não sabe, eu namoro não. Manda bala. Deixa eu ver. Você tá. Nossa. Deixa eu ver outra aqui. Tá, uma aqui. Maria Luísa. Você atiraria no seu amigo por R$1 milhão? Atiraria? Se você atiraria no seu amigo por R$1 milhão? Sim. Atiraria? Não, atiraria. Tiraria, por exemplo, na perna, depois vai lá, paga uma cirurgia e ainda pega o dinheiro de sobra, vai. Mas você teria que conversar com ele sobre isso, né? Não, amigão. Depois você recebe. Pronto. Não, mas tipo assim, trocaria ou mataria. De outra história, acho que não. Mas um tiro na perna vai nada, não é rapaziada. Você nunca tomei, né? Então vamos lá. A Kelmy perguntou. Já gostou de alguma menina que você já gravou junto? Manda salve. Então, galera. Deixa eu ver quem eu gravei junto. Ah, foi as Naias. Foi, na verdade, todo mundo que eu gravei, sempre gostei muito das pessoas. Sinceramente, todas as influências que eu encontrar, todo mundo foi sempre gente boa. Eu amei encontrar com todos. Mas o sentido de gostar é outro, né? Outra história. Deixa eu ver. A Yasmin Lopes perguntou: ficaria com uma fã? Estou muito séria rap hoje. Então, galera, muito obrigado pelo vídeo. Sim. Deixa eu ver. Fã clube Tim Medeiros 14 perguntou: você beijou alguém no reality? Isso aí eu vou deixar pra vocês verem no reality. Chega aí de spoilers. Ele então, deu um spoiler que teve beijo, né? Então vamos lá assistir. Isso aí eu não posso falar, não. Será que teve? Será que não teve? A Natália Dognini, que é isso? Perguntou se você está apaixonado. Pô, galera, uma cadeira gamer. Tá apaixonado por quê? Uma cadeira gamer. Uma cadeira aqui. Eu vi uma linda. Pegou pra mim, não, produção? Pegou pra não? Não. Então, galera. Ó, mais um. Fechou? Bora. Aí, galera, de outro ângulo aqui pra vocês. Rian perguntou. Rian2103. Cadê sua namorada, cara? Vixe, cara. Essa eu faço pergunta pra mim e pra você. Cadê? Cadê que até eu tô procurando as namoradinhas? Até agora, nenhuma. E essa pergunta é casa das tias, né? Em fez aniversário. Cadê a namoradinha? Eu também não sei, não. Aí, você, por favor, gente, você ia quebrar isso pra mim se achar? Dá uma ajuda aí? Ajuda aí, dá uma forcinha.
A Manu Gamer perguntou, é 13 Manu Gamer, por que você não bota um brinco? É muito mais da hora. Ah, família, eu não tenho nada contra brinco, tem umas pessoas que eu acho que tipo, ainda fica muito bonito, mas não é meu interesse colocar um brinco. Sei lá. Você não acha que ficaria legal? Ah, legal, não sei. Tipo, se ficaria bonito. O que vocês acham? Se eu colocasse um brinco na minha orelha, ficaria legal? Só que, tipo, eu mesmo, particularmente, eu acho que eu não colocaria. Mas também vai das pessoas. Tem as pessoas que ficam bonitas com brinco. Tem pessoas que ficam tanto homem, né? Quanto mulher. Mas eu não sei, não. Acho que não colocaria, não. A Giovana Duarte perguntou, já ficou com a Duda? Não, família. Como a gente passou no reality junto, a mansão, acabou que a gente construiu uma amizade. A gente era bem amigos lá dentro. E eu acho que não. Até ficou meio estranho, né? Mas eu acho que não também. Perguntaram pra você. Escreve o nome, ou fala o nome, na verdade, né? Aí até eu queria que você escrever. A primeira letra do seu crush. Ui, ui, ui. Joga aí, produção. Uma caneta. Tá, então eu vou escrever pra vocês. Aqui. A primeira letra do seu crush. A primeira? Tá. Vou fazer um suspense, né? Tem que fazer, mostrar pra câmera, tá? Vou até achar que foi que... Ai, que demora. Colocou aqui. As perguntas atualizaram? Tô no nosso coraçãozinho. Faz bonitinho, né? Coraçãozinho? Peraí, jogo. Ah, eu não vou achar. Depois, se eu achar, eu coloco. Não acho que eu perguntei. Eu acho que na hora que eu mudei o ângulo... As perguntas atualizaram. Vai. Pode ir? Tá aqui. 1, 2, 3 e...